fotos com Simone. Então vamos ter, quando vier para Santiago, Simone. Pode me procurar, deixa o link aí. Ó, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição das fotos da Si. E na hora que vocês verem aqui agora ela fotografando, depois vai vir a foto na tela. Olha isso, guys. E o Kids on the Block. Ensaia com o Dani. Dani raptou o Dani e a Si foi fazendo um ensaio. Ai, que louco! Olha pro outro. Guys, ó, tô hoje com esse chapéuzinho aqui que peguei emprestado do Davi. Quem trouxe a gente aqui foi esses dois lindos aqui, a Si e o Dani. A Dani falou assim: Lucas, se você ficar 2 minutos com a Si, ela vai te convencer a morar no Chile. E agora eu entendo por quê, entendeu? É. E eles trouxeram a gente nessa vinícola aqui, que é essa vinícola maravilhosa que vocês viram aí, que é a vinícola Casa del Bosque. Casa del Bosque. Eu acho uma vinícola fantástica, porque eles têm um restaurante maravilhoso, o vinho é fantástico. E o passeio aqui, a experiência é maravilhosa. Deixa eu ir, que eu tenho que todo fazer o foco, né? Você tá lindo. E sabe o que é legal ainda? Ó, a Si é do universo da fotografia. Já o Dani, ele sempre gostou de fazer alguns vídeos. E agora ele tá fazendo vários e vários vídeos. Agora ele tem uma GoPro, tem um Mavic Mini. O que você tá achando desse universo dos vídeos? Eu acho muito legal. Você pode documentar a experiência da família, criar recordações legais de assistir.
outro. Aham. Uh-huh. E ele faz vários, cara. Fora que a gente aprendeu muito aqui com o casal Beck. Foram dias intensos de aulas e dicas, workshops particulares aqui, né? A gente foi viciando o Dani em fazer vídeo, entendeu? Ele já gostava de fazer vídeo, agora, ele sempre registrou a família. Agora tá fazendo vídeo todo até dia. Até as crianças já viraram blogueiros aqui. Não, ele já acabou de fazer um take ali. Não, olha esse aqui, ó. Olha a Davizinha ali, ó. Aqui, ó. Como é que você que é isso aí, Davi? É um time lapse. Aqui, dá ó. Pra fazer vídeos incríveis com uma GoPro. É? O que, que você tá achando da GoPro, Dani? Eu achei muito legal. Muito legal. Eu sou fã da GoPro. E o dronezinho? O Mavic Mini é espetacular. É um drone fácil de comandar. É, ele faz vídeos maravilhosos. Além disso, ele tem as especificações que permitem você utilizar ele em qualquer lugar. Qualquer lugar, guys. Que isso, Mavic Mini aí, ó. É o melhor drone pra quem tá querendo começar. E é isso, cara. A gente veio aqui agora pra poder assistir o pôr do sol. Essa vista linda. Eu adorei aqui, ó. Segundo, chapéuzinho. O boné de unicórnio. Olha o chapéuzinho. Eu tô muito menino maluquinho com esse chapéuzinho, não tô? Olha. É o unicórnio. É o unicórnio. O que você achou, Davi, do meu cabelo assim, Davi? Cabelo unicórnio. O que vocês acham do novo look, hein? Quem que leva você a cega assim, amor? Aí, guys, eu fiquei mais jovem com esse bonézinho. Esse aqui é o boné do Davi. O Davi fica... Ó. Garrou. Au! É isso, guys. Hoje a experiência foi muito legal. Foi um domingo incrível. A gente treinou de manhã e depois a gente já saiu pra poder conhecer essa vinha aqui. Aqui é muito bonito. A gente tinha vindo aqui em algumas vinhas, mas foram vinhas muito... Como fala? Turísticas. Hiper, mega, super comerciais. Essa também é turística, mas é um pouco mais familiar. Então, foi legal hoje. Aqui é muito, muito, muito bonito. O vinho dessa vinícola é maravilhoso. A comida aqui é maravilhosa. Então é isso. E sem contar que a gente ainda terminou o dia aqui em cima dessa vinícola vendo uma vista incrível. Olha só, essa filmagem profissional do Dani. Nossa, Dani tá nossa luz, você viu? Já tá... Guys, o Dani ficou um dia com... Vocês têm que ver que ele tá fazendo um passinho aqui já, ó.